fazer um vídeo como montar o berimbau, armar o berimbau e as peças do berimbau. Essas peças do berimbau aqui, ele ficar no ponto para tocar, o pessoal jogar capoeira, nós temos que ter essas excelentes peças. Esse aqui é um arame de aço, vou montar, apertar ele aqui agora. É uma verga apropriada, a madeira. Aqui tem um pedacinho de sola, para poder dar um som legal. Embaixo tem esse corte aqui. E aqui a gente coloca no vincozinho aqui, na marca, e vai apertar, se acompanhando direitinho. Vai apertar aqui. Tudo que nós apertamos aqui vai dar a volta por trás da verga. Aí vai dar mais outra volta. Ele folgou um pouco, eu vou ter que desmanchar de novo e apertar. Pronto. Aqui ele apertou. Aqui eu dei outra volta onde eu voltei. Vou mostrar a dificuldade que tem dessa volta aqui. Essa aqui é a última volta que eu vou amarrar ele para não soltar mais. Aí eu amarrei aqui, segurou. Esse arame daqui para cá é para poder dar o som. E aqui juntamente com essa cabaça. Um pedaço de fio daqui para cá, um de rede. E passa por dentro da cabaça. Depois a gente vai afinando ele aqui. Pega uma baqueta. Esse é de madeira. E aqui nós vamos afinando para tirar o som. Tá ótimo. Então tem esse cachê. Geralmente eu ponho ele nesse dedão para fazer o som. Tem a baqueta, madeira, tem uma pedra, que ela substitui a moeda de antigamente, porque ela é melhor no som. Então com essa pedra aqui, para dividir o som, a pedra entra em ação. Somente o grande de Angola, que é esse aqui. Normalmente, se vê por aí, as pessoas tocando berimbau e cantando, ele não usa o cachixe. Ele usa mais sem o cachixe, porque eles tocam São Bento Grande. Não, eles tocam, não toca a Angola. Toca regional, aí não preciso, dá para passar sem o cachê, mas o legal é tudo, tá? Regional com Angola, tem que ter, deve ter o cachê. Eu toco de Angola. Toco de Angola de... Depois eu toco de São Bento Grande. Isto, São Bento Grande de Angola. Aí depois não eu fico para enfeitar, que aí você acha. Essas peças se unindo e fazendo esse som, ela dá o som de Angola. Angola nós tocamos com três berimbais. Tem um berimbau Gunga, que é o berimbau maior, e ele toca esse toque aqui. Aí vem o berimbau médio. Esse berimbau médio ele toca a
aí vem o viola. O viola faz repique. E aí vai fazendo o ritmo e as pessoas vão jogando. Essa é a pedra que divide o som. Esse dedinho ele pega aqui embaixo desse fio. E esse outro dedo segura aqui. E esse aqui ajuda a segurar com o outro e equilibra. Aí você bate aqui. Livre só para ver o som do berimbau. Depois o som da, com a pedra. E depois ele entra no ritmo. E aí tá pronto para cantar uma música de que você quiser. E eu vou cantar uma músicazinha aqui. E aí os dois estão, tem aqui pro pé do berimbau, do lado do outro, tocamos o toque de Angola, canta uma música, preferência, os dois, geralmente os mais antigos que começam, aí eles começam a jogar aqui no pé do berimbau e acontece o jogo de Angola. Então, como eu já falei, baixei para dividir o som. Cachiti para dar o ritmo e as divisórias, ajudar nas notas. A pedra para dividir. A verga para segurar a cabaça. E esse arame é que vem o som. E é, o dedinho segurou aqui e divide tudo direitinho. Assim nós estamos com o instrumento pronto para fazer um som. Para fazer uma demonstração, para cantar, para jogar. Nós estamos apresentando aqui todo esse material. Então, cada um depende. Se tira um, não funciona. Que é a verga, aí não funciona nada. O arame não dá o som.